Oferecimento Disque Areia Nações, seu parceiro nas construções, 3832-1155. 70ª edição da Corrida da Fogueira. Ao meu lado, Mauro Henrique Nogueira, está à frente da Secretaria de Esportes, está à frente da organização também da Corrida da Fogueira e vai falar pra gente como que essa corrida veio na sua 70ª edição. Maurinho. Obrigado a todos da TV Patrocínio. Missão dada, missão cumprida. A gente também fez o nosso corre o dia inteiro hoje. Dia da satisfação pós-pandemia, o Patrocínio se tornar a capital do atletismo e do speed. Amanhã temos a prova de speed também, quase sem bicicleta, teve estrutura pronta e corrida kids. Eu acho que o prefeito apostou em mim, acho que é uma aposta válida. Não sou político, mas sou técnico. Isso aí, um público presente muito bom aqui. E parabéns a todos os envolvidos, secretarias, parceiros. Maurinho, a Corrida da Fogueira trouxe não só patrocinenses, mas atletas de toda a região e internacionais também, não é isso? Isso, contamos com a presença do queniano Joseph Tu e mais os campeões ponta do Brasil inteiro, até o campeão de Pequim em 2015. Então foi uma corrida típica, uma corrida totalmente internacional, uma corrida federada pela Federação Mineira de Atletismo, pontuando para o ranking do Pan-Americano. Altas premiações, atletas internacionais, e aqui atrás já está rolando um show porque a galera também pode curtir e vir para cá e aproveitar, né, Maurinho? Shows totalmente rangelianos da nossa terra, Licaias e banda, e juntamente com a banda Preta G. Isso é importante para a gente, valorizar o pessoal da nossa cidade e dizer da satisfação de ter mais uma vez um prefeito atuante, gestor, dando essa qualidade para a gente. Quero parabenizar o Maurinho pelo evento, um evento completo para toda a família, esporte, cultura e o lazer. Patrocínio e região conta com Disque Areia Nações. Oferecemos, além de areia, brita e terra, serviços de máquinas, como caminhão transporte, pá carregadeira, retroescavadeira, escavadeira hidráulica, para a realização de serviços como aterro e desaterro, limpeza de terrenos, tanto em área urbana quanto rural. Disque Areia Nações, seu parceiro nas construções. Avenida Tupinambás, 1661. Fone 3832-1155.